mandar servir o café no oratório. Eu tenho que tomar algumas providências, depois me encontro com o grupo. Esteja à vontade, tá? Tenho certeza. O filho mais moço dos Almada Serpa, o que morreu no acidente, chamava-se Laurindo. Você tá misturando tudo, Inácio. Laurindo era do meio, três irmãos. O mais velho eu também não lembro. Não, mas Leônidas, o mais velho. Não me pergunte como lembrei, mas o caçula... Meu avô certamente é de saber. Tem memória melhor do que a minha. Conselheiro, Dona Esther encontrou o livro que queria. Está na biblioteca. O Russo. É melhor ir buscá-lo imediatamente antes que a minha cabeça me pregue mais uma peça. Tem a cabeça ótima, meu avô. Nós viemos justamente lhe perguntar... Não se preocupe, eu mesmo pego o livro. Vou eu mesmo. Andar um pouco me fará bem depois de uma refeição tão copiosa. Lívia, dá pra buscar meus chocolates? Sim, senhora. Discretamente. Sim, senhora. Não, Trajano. Licurgo. Licurgo era o caçula. Isso mesmo, da classe do Abelardo. Entendeu tudo? Não só entendi como estou contando os segundos para ouvir esses passos no corredor. É um exemplar belíssimo, se bem me lembro. Capa de couro, papel dela. Com licença, eu já estava de saída. O Pedro, quer dizer, o Conde, ele é um velho amigo. Boa noite a todos. Muito obrigado pelo jantar. Ainda é cedo, conselheiro. Eu estou cansado. Não está se sentindo bem, não? Eu estou querendo voltar logo para casa, Trajano. Se você quiser ficar... De maneira alguma, eu acompanho, com certeza. Meu. Boa noite, conselheiro. Desculpe se alguma coisa não saiu a contento. O jantar esteve perfeito, Márcio. Felício, nosso jogo de damas? Quando você for à vila, nós jogaremos, Leopoldo. Hoje não. Felício, você não saiu nunca sem fumar o seu charuto? Comprei charutos excelentes, conselheiro. Los puros, como gosta tanto. Eu estou indisposto. Obrigado. Meu avô, se não estivesse se sentindo bem, o Mariano pode examinar. Eu estou cansado. O conselheiro surpreendeu como a Esther queria, mas eu não consegui impedir que o Inácio fosse junto. Imagino como está se sentindo. O livro que pediu o conselheiro. Eu lembrei que eu tenho um exemplar em casa. Boa noite. Boa noite, Esther. De igreja, sim, senhor! Não estou! Chega a fazer papel ridículo. Todos percebem seu interesse pela Papa Hostias. É desse feitinho de mulher que afinal gosta. Mocinha de boa família, educadinha, fútil. No fundo, no fundo, o senhor é um janota como tantos. Eu não vou discutir minha vida íntima com a senhora. Me recuso. Se recusar é praticamente admitir. Eu não estou admitindo nada. Se não desmente, consente. Então desminto. Pronto. Eu não tenho nenhum interesse na barata. Na senhorita Clara. Pior, se quer saber, eu acho ela maçante. Não é o que demonstra, senhor Bartolomeu. Mas acho. E além do mais, ela tem um defeito gravíssimo. Quer casar. Coisa que eu abomino. E abomino ainda mais o falso puritanismo dela. Toda recatada, mas andou de relaxações com seu amiguinho arrombador, Ferdinando. Ferdinando? Mas o senhor não tem mesmo interesse nela? Por que que anda se derramando todo pra cima da Toledona? Quero ver! Responda!